Ai, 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 amor, para. Ai, ai. E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou a Lu. Eu sou o Dreds. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. E hoje eu decidi fazer um experimento com o Dreds. Por quê? Eu tava sem nada pra fazer, né? E aí eu falei assim, nossa, tô vendo uns vídeos aqui, achei muito legal, achei muito interessante. E aí eu comprei um negócio, sabe? Que eu falei assim, ai, por que não testar nele, né? Por que não testar? E aí, gente, comprei um aparelhinho que simula as contrações do parto. É isso mesmo. Ele disse que queria ter outro filho, não é mesmo? Vou colocar aqui pra ele sentir a contração, pra ele ver como é gostosinho sentir uma contração. Mas quem disse que isso daí simula a contração? Eu acabei de testar. Assim, a contração ela é pior, mas é mais ou menos por ali. Tá. Eu vou ficar assim, sem me travar. Vai, aí, gente, é um aparelhinho que a gente coloca aqui, ó. Tem os eletrodos. Aí a gente vai colocar na sua barriguinha. A gente pode ser que ele não sinta nada. Pode ser que ele sinta. Vamos ver qual é o nível de dor dele. Ih, rapaz. Quando eu comprei, falaram que era um aparelhinho de fazer massagem. Vamos ver essa massagem. E, gente, ó, tá lindo. Tá tudo torto, né? Bom, aí eu vou ligar aqui. Aí aqui, gente, como ele é um aparelhinho de massagem e tal, de choquinho, ele fala nos lugares que dá pra você utilizar. No ombro, cintura, articulação, mão e pé, perna. E aí a gente vai colocar no abdômen. Vamos lá, ó. Tá sentindo alguma coisinha? Um choque. Um choquinho, né? Vamos lá. Dá pra ver. Deixa eu mostrar aqui, ó. Até agora você não tá sentindo. Não, dá pra ver. Não, tô sentindo. Volta lá pra mostrar aqui. É. Dá pra ver? Que a gente vê, né? É. Ó, peraí. Dá pra ver, ó? Aí, ó, apareceu. Dá pra ver, gente. Né? Está no nível 1, tá de boa, né? É, mais ou menos. Mais ou menos no nível 1. Mas, nossa, te dá uma falta de ar. Não, tá, começa não, pelo amor de Deus. Ó, vamos aumentar para o nível 3. Não, vai devagar. Eu tô com falta de ar mesmo. Se ficasse... Nível 4. É, doendo assim. Mas tipo assim, uma dor... Agora dá pra ver melhor, ó. Será porque é que eu tenho muita gordura? Não, ele fica assim mesmo. Agora tá bem forte. Mas se ficasse, seria péssimo. Se a contração ficasse, seria péssimo. É... Eu tô levando umas porradas que nem Ai, tem mais nível. Droga. Gente, dói pra caramba. E falar é pior. Nossa. Olha. Ave Maria. Olha. Ai. Ai, fala, dói. Dói, né? Ser mulher dói, tá vendo? Não. Volta. Tá travando. Ai. Tá travando meu abdômen. Ai. Cãibra. Gente, ó. Não sei por que será. Nossa, doeu muito. Mas, amor, ó, presta atenção. Se me der muita cãibra, você vai ter que... Mas é porque eu tô em pé, não... Eu não sei, homem. Eu morrendo de medo. Já nem tá doendo. Ai. Se você sentir cãibra, você... Ai, cãibra. Ai. Nossa, já tava tendo aqui, ó. E eu tava assim, ó, esticando. Ó. Aí a contração ela é Nossa. Assim. Ai. E ela fica. Ai. Ai. Nossa, fala pior. Ai. Eu vou parir.
Ai, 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 eu vou parir. Ai, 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 eu vou parir. Ai, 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 é a dor do parto. Mas ela também ligou com tudo, mulher. Vai devagar. Mas vai devagar. Mas nesse daí. Para, cãibra. Ai, cãibra. Ai, ai, ai. Ai. Ai, cãibra. Ai, ai. Calma, cãibra. Ai, tô com cãibra ainda. Ele vai parir. Ai. Nossa, dá cãibra, viado. Tá, menino. Ah, o que, nossa, que é uma cãibra perto de uma contração? Será, gente, se a contração é isso aqui? Não, é um pouco pior, porque eu testei. Você testou no último? Testei no último. Você testou no último? Nesse fricção aí, não no pulsante? É pior que isso? Eu testei antes de testar em você, pra saber se era isso tudo mesmo. E é um pouco. É pior que isso? É pior a contração, é pior. Dê valor à sua mulher. Viu? Aí me fala como se eu não desse apoio, não, viu? Não! Não! Ai! Para! Cãibra! Dói demais! Nossa, dói muito! Nossa, mas eu gostei! Eu gostei! Olha, parece... Homens, deem valores às mulheres... Deem valor às mulheres, porque dói. E se isso daqui realmente for equiparado a uma contração, cara... Fala, eu tô de bizarro, parabéns. Bizarro, é bizarro. Dói muito, muito mesmo. Dói insanamente, tá? Dói muito. Então, as mulheres estão de parabéns, ó. Aplausos para as mães aí. Aplausos. Que tem neném no parto normal, no natural. Vocês estão de parabéns, porque... Cara, dói demais, velho. Isso porque não é... Tipo assim, é mais ou menos, tá? A contração, ela é mais forte. Bom, e esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa seu like. Deixa aqui nos comentários quais os próximos vídeos que vocês querem ver. Eu trolando o Dress, fazendo uma brincadeira. Essas brincadeiras de muito bom gosto, que ele adora. Ai, eu adoro. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificação, porque assim vocês não ficam de fora de nenhum vídeo que a gente posta aqui no nosso canal, certo? E também nos siga nas nossas redes sociais, que vai estar aparecendo aqui embaixo. Beijo! Tchau! Tchau!